Quero, em primeiro lugar, expressar a minha grande satisfação pelo convite que me foi feito pelo Sr. Presidente do Supremo Tribunal de Justiça para presidir esta cerimónia de abertura de um novo ano judicial. Quero, em seguida, saudar todos os presentes, particularmente os operadores judiciários, todos aqueles que concorrem de uma forma ou de outra para a administração da justiça em São Tomé e Príncipe. Esta cerimónia solene de abertura do ano judicial conquistou inquestionavelmente o seu lugar no calendário nacional das celebrações, marcando a marcha dos processos e, por via disso, a vida das pessoas e entidades que buscam a tutela efetiva dos seus direitos consagrados na lei, nas mais diversas leis da República. Mas esta celebração oferece-nos igualmente uma oportunidade para uma introspecção sobre aquilo que foi feito ao longo do ano transato e medir a distância que temos de percorrer para alcançar a justiça que todos queremos, de modo a que possamos definitivamente viver num Estado e numa sociedade mais justos, com mais equilíbrio e mais harmonia. É óbvio que um Estado e uma sociedade mais justos, com mais equilíbrio e mais harmonia, não constituem um fim em si. Mas não há dúvidas que representam a condição sem a qual nenhum Estado e nenhuma sociedade poderão desenvolver-se sustentavelmente e os seus cidadãos viver em liberdade, fazendo livremente as escolhas que as circunstâncias da vida lhes oferecem. E a liberdade não é apenas um valor específico. Na verdade, a liberdade nos permite determinar pessoalmente a nossa conduta, escolher as nossas crenças, tanto políticas como religiosas e sociais, que simplesmente nos permite fazer ou não fazer, dispor dos nossos bens e direitos, sem que tudo isso possa colidir com os dos outros. Do exercício destas liberdades surgem necessariamente conflitos. Conflitos entre pessoas, por definição distintas, entre comunidades de pessoas e regiões, até mesmo conflitos entre estes e o próprio Estado. É nestas circunstâncias que a lei vem impor a todos uma determinada conduta social e os tribunais são chamados, à luz da lei e só da lei, a dirimir esses conflitos em nome do povo, de onde todas as autoridades, seja qual for a sua hierarquia, tiram a sua legitimidade. E esta questão coloca-se com maior acuidade quando se trata de exercer o poder de coerção, isto é, de certa forma, privar de liberdade. Pois, se é verdade que a sociedade tem de ser protegida, que os cidadãos têm de ser protegidos, que o cumprimento pontual dos acordos celebrados tem de ser respeitado e os comandos da lei escrupulosamente obedecidos, ninguém pode, de ânimo leve ou segundo o humor do dia, ser privado da sua liberdade, dos seus direitos e das suas propriedades. Se insisto na liberdade, é porque ela vem conhecendo uma erosão fundamentada na defesa de outros valores e daí toda a nossa vigilância. Caras senhoras e caros senhores, exprimirei certamente um sentimento generalizado se afirmar aqui que a nossa justiça continua sendo dia após dia objeto de críticas. Nenhuma sociedade, nenhum Estado pode viver e desenvolver-se sem os tribunais. Os que existem hoje são os que temos. Tudo o que construímos até agora, com as infraestruturas físicas e legais, com os seus magistrados, com todo o seu leque de funcionários, que vai do escrivão ao oficial de diligências. Somos todos concordes em reconhecer que, apesar de alguns avanços registados até então, estamos muito longe daquilo que constitui o nosso desejo coletivo de justiça. A justiça é, para mim, uma grande preocupação. Um domínio que ocupa boa parte do meu tempo,
sobretudo porque a mim foi confiada, enquanto mais alto magistrado da nação, a tarefa de presidir um comitê para a modernização da justiça, financiado pelo sistema das Nações Unidas e assistido por alguns dos nossos parceiros. Temos rapidamente que agir em três frentes. Já não podemos desperdiçar mais tempo. O descontentamento popular cresce, enquanto as oportunidades e a confiança se esvanecem. É preciso, a curto prazo, melhorar as condições de trabalho, não só dos magistrados, mas igualmente dos funcionários dos cartórios, peça fundamental na marcha dos processos e da eficácia das decisões dos juízes e demais expedientes judiciais. Não é novidade para ninguém que a função de magistrado parece atrair novos quadros, mas o mesmo já não pode dizer-se dos funcionários do setor onde se vem registrando um nítido desinteresse pela profissão. É imprescindível melhorar a relação interinstitucional entre os diversos órgãos que concorrem para a realização da justiça, incluindo a classe dos advogados, cuja importância na realização da justiça e defesa dos direitos dos cidadãos é crucial. A formação, a reciclagem e o controlo ou a inspeção daqueles que estão investidos de um poder excepcional, como a privação de liberdade de um cidadão, tem de ser uma constante e integrar o funcionamento regular do Sistema Nacional de Justiça. A formação e a promoção na carreira e a inspeção devem decorrer exclusivamente da lei e jamais da vontade pessoal exclusiva de qualquer autoridade, seja qual for a sua hierarquia. Outro vetor importante desta modernização é a revisão e densificação legislativa. Note-se que, enquanto o mundo aproxima-se do fim do primeiro quarto do século XXI, o país ainda é governado por leis que foram aprovadas quando Portugal ainda era uma monarquia. A título de exemplo, o código que rege o nosso comércio, isto é, o essencial das nossas atividades económicas, data de 1888. Um paradoxo quando se contesta a profusão de normas no domínio comercial e económico, particularmente desde 2008, cuja crise se arrasta até aos nossos dias. O país necessita também de preencher as inúmeras lacunas e omissões de que sofrem vários setores da nossa vida económica e social, isto é, do ordenamento jurídico. É urgente e prioritário, não só para reduzir os conflitos e atenuar intervenções inapropriadas e mesmo arbitrárias de quem tem o poder para decidir, mas também para acompanhar o desenvolvimento que se opera diante dos nossos olhos e, por vezes, fingimos ignorar. Enfim, os edifícios deixados pela colonização e as suas condições de manutenção já não respondem às necessidades atuais. De 70 mil habitantes, passamos a pouco mais de 200 mil. As relações sociais evoluíram. Os conflitos tornaram-se mais completos e melindrosos, enquanto as transações económicas e sociais desenvolveram e especializaram-se. É necessário introduzir no sistema uma nova estética e dotar os tribunais de mais espaços, mais adequados à realização da justiça e mais confortáveis para aqueles que têm a missão de decidir sobre a liberdade dos seus semelhantes. A digitalização já não pode continuar ausente dos tribunais, nem tampouco pode ser confundida com a aquisição de números suplementares de computadores ou de encomenda das últimas versões do mercado. A digitalização tem de ser uma ferramenta útil, um meio que permite uma gestão mais eficiente e mais rápida dos processos judiciais e favorece uma intervenção mais eficaz dos advogados na condução dos processos, permitindo um acesso imediato e desburocratizado e mais livre dos mesmos aos dossiês dos seus constituintes, o que fortalece o princípio da transparência processual e o princípio da ampla defesa que gozam indistintamente todos os cidadãos e não sofre qualquer contestação ou limitação. Minhas senhoras e meus senhores, dada a sua singular natureza no ordenamento jurídico nacional, parece pertinente
que profira algumas palavras sobre o Tribunal Constitucional. Pese embora de longa data inscrito na Constituição da República, só muito recentemente este desiderato constitucional foi concretizado, reforçando desta forma a garantia dos direitos fundamentais dos cidadãos. Trata-se de um tribunal distinto das demais, desde logo pela sua natureza jurídico-política incontestável. Se por um lado esta natureza exige garantias de autonomia e independência acrescidas, por outro lado exige também que os juízes tenham um exercício efetivo, independente e equilibrado das suas funções. Estamos, pois, perante juízes que, entre outras coisas, julgam os legisladores democraticamente eleitos, na medida em que estão habilitados a declarar, com força obrigatória e imediata, a inconstitucionalidade das normas aprovadas por uma maioria da representação nacional, o que confere ao Tribunal Constitucional a última palavra. Com tamanha responsabilidade, não pode jamais este Tribunal fazer rodeios no cumprimento da sua missão. Minhas senhoras e meus senhores, o desafio é enorme, a tarefa é ingente, mas é inquebrantável a minha determinação. Por isso, não pouparei esforços, estarei sempre ao lado da justiça e de todos aqueles que brigam por uma justiça melhor. A justiça é, com efeito, um pilar fundamental do nosso Estado de Direito e da nossa democracia. A justiça é a condição da estabilidade e de uma coexistência pacífica entre os membros da sociedade. A justiça é necessária ao empreendimento pessoal, que gera empregos e cria riqueza, que, por sua vez, garante receitas públicas que permitem ao Estado assumir plenamente a sua missão. Não é novidade para ninguém que só se empreende, só se investe e só se transaciona lá onde há justiça, lá onde os tribunais são céleres, isentos, imparciais e garantem objetivamente os direitos de cada um e sanciona legitimamente os culpados. É absolutamente necessário resgatar o sentimento coletivo de uma justiça justa. Para tanto, são precisos atos e exemplos que indicam o caminho a seguir. Para terminar, gostaria de lançar um apelo veemente a todos, aos magistrados, aos funcionários dos cartórios e do Ministério Público, aos funcionários da Polícia Judiciária, à Direção da Polícia Nacional e os seus agentes, à Direção e agentes dos Serviços Prisionais e de Reinserção Social, bem como aos advogados, para que num compromisso nacional assumamos plenamente o desafio da modernização da nossa justiça. O sucesso será nosso, será partilhado por todos e todos serviremos melhor o nosso povo. Temos de ser capazes de fazer melhor justiça e julgar com retidão em São Tomé e Príncipe. Dito isto, declaro solenemente aberto o ano judicial 2022. Muito obrigado pela vossa atenção.